do profeta Isaías, no capítulo 60, nos versículos de 1 a 13, nos diz assim: Levanta-te, Jerusalém, que o seu rosto brilhe de alegria, pois já chegou a sua luz. A glória do Senhor está brilhando sobre você. A terra está coberta de escuridão. Os povos vivem nas trevas, mas a luz do Senhor está brilhando sobre você. Sobre você aparece a glória de Deus. Atraídos pela sua luz de Jerusalém, os povos do mundo virão. O brilho do seu novo dia fará com que os reis a cheguem até você. Eis que nascerá o nosso Salvador. Se cumpriu o que os profetas anunciaram. Glória e honra, louvor a Deus. Aleluia. Jesus nasceu.